aqui em Cuiabá, um rapaz também foi preso com um tablete de maconha, aqui, vizinho nosso aqui, aqui no Alvorada. Ele ainda tentou fugir do flagrante e invadiu uma casa no bairro. Zé Porto estava em cima do lance. Vamos ver, Zé. Explique e conta para nós. Olha, uma ação da Polícia Militar na região do bairro Alvorada, aliás, é uma região onde a polícia vem intensificando cada vez mais aí o combate ao tráfico de entorpecentes. Existe ali, próximo à rodoviária, um local já denominado como Cracolândia. Infelizmente, há uma comunidade ali de moradores de rua, dependentes químicos. E é claro que é um local também bastante apreciado pelos traficantes, porque eles têm ali a clientela na mão e os multiplicadores do famoso tráfico formiguinha. Só que hoje um traficante acabou se dando mal, porque os policiais já estavam encerrando o plantão, mas reforçaram a ação e ficaram no prosseguimento até conseguir prendê-lo. E conseguiu aí trazer para a delegacia em flagrante esse rapaz aí, que é o Rafael da Silva Costa. Ele tem 22 anos, já tem várias passagens pela polícia. E ele estava tentando repassar aí essa metade de tijolo e de tablete de maconha para outros traficantes lá do bairro. Só que os policiais conseguiram fazer um prosseguimento lá por algumas horas e ele foi preso, inclusive, tentando foragir da polícia. Ele acabou jogando a droga, os policiais conseguiram pegar, seguiram atrás dele, ele invadiu uma residência, tentou se esconder debaixo de um carro, não teve como, acabou preso. Os outros dois foragiram, mas o principal, que estava com a droga, está aí agora já em flagrante delito aí por tráfico de drogas. Nós intensificamos essa ronda e conseguimos visualizar no momento em que o Rafael estaria passando esse tablete de substância análoga à maconha para dois indivíduos, mas eles visualizaram a presença da polícia, uhum, empreenderam fuga. Entretanto, nós corremos, deixaram o Rafael com a droga. Deixaram o Rafael, deu tempo, né? Não deu tempo, ele acabou deixando a droga no chão, correu, mas nós corremos atrás, deixamos a viatura para trás e conseguimos detê-lo já no interior de uma residência lá, tentando se esconder embaixo de um veículo. É uma região que preocupa muito a questão da segurança, porque existem, inclusive, um número bastante grande de jovens envolvidos com a dependência química, o uso da maconha, de outras drogas, e mais um traficante aí preso, inclusive já reincidente nesse crime, porque não é fácil, tem que estar muito qualificado aí a ação, tem que ter muita qualificação para conseguir manter aí o traficante na cadeia. E para o Rafael, não tem saída, o delegado já está encaminhando aí o flagrante dele e deve seguir para um presídio da capital. Com as imagens do Itacir Merel e o apoio técnico do Juarez, José Porto para o Cadeia Neles.